Oi, gente, tudo bom com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Babi, tá bom? Venho mostrar hoje uma dica assim super 10 para você que quer aprender como conservar o seu geladinho, tá? Na sua caixa térmica, na sua cooler, né? Como o povo chique chama, né? Que na verdade é esse mesmo nome. Ou no seu isopor, né? Que eu, particularmente, eu prefiro trabalhar com geladinho no isopor. Agora, se for para vender bolo de pote, sobremesa em geral, eu prefiro a caixa térmica mesmo, pelo fato do potinho, ele fica serrando o isopor, né? Aí fica soltando bolinha e isso é muito chato. Você vai pegar o produto pro cliente, ele vem com um monte de bolinha do isopor, que o isopor ele fica se decompondo, né? Aí o que que acontece? Eu vim aqui passar a dica do geladinho, do saquinho de geladinho com água e álcool, né? Na quantidade certa. Vou te mostrar como você vai fazer. Vou te dar passo a passo disso. Por quê? Porque eu já passei aqui no canal a dica da bexiga com álcool, né? Porém, não, o pessoal achou difícil encher bexiga, achou que dava trabalho. Porque realmente tem muita gente que quer as coisas assim o mais fácil possível. Então, um dos jeitos mais fáceis, né? Pra você também que tem espaço no seu freezer, no seu congelador. Ou seja, lá onde for que você armazena o seu geladinho, né? É você colocar, pegar um saquinho desse, ó, de geladinho desse que você já utiliza praticamente, se você puder utilizar do mesmo tamanho, melhor ainda. Você vai abrir ele um pouco, né? Não tem problema. Isso aqui é o menorzinho que eu tenho, isso aqui é o maiorzinho. Vai abrir ele até ele ficar assim, né? E vai colocar, gente, olha, um pouquinho de álcool em gel. O álcool em gel, ele demora ainda mais do que o outro álcool, você acredita nisso? Ele demora mais para descongelar. Então você vai colocar um pouquinho, ó. Um pouquinho já faz toda a diferença. É esse pouquinho aqui pro saquinho de geladinho, tá? É esse pouquinho aqui, gente, olha, viu? Vai colocar água da torneira, tá? Vai encher todos os seus saquinhos com a água da torneira, não precisa encher até a borda, tá? Ó. Vai rodar, né? Vai esticar aqui essa ponta, pra quem não sabe, a ponta do geladinho ela estica, tá? Vai dar a voltinha e vai fazer isso aqui. Pronto, aqui você já tem o seu saquinho com álcool e gel. Com álcool em gel e água, né? Aí aqui você vai encher todos, tá? Vai fazer esse processo, vou colocando aqui dentro da bacia. Vamos encher todos com álcool em gel. Não vou dar nem pausa, tá? É só um pouquinho do álcool em gel, que ele tem um efeito um pouco mais forte do que o álcool líquido, tá? Vai encher aí o seu saquinho, vai rodar, dá aquela puxadinha básica e dá um nozinho, tá? Dei um nozinho, vou dar até outro que ele ficou meio frouxo. Sou boa em nó, gente. Sempre fui boa em nó. Não gosto de desfazer nó. Desfazer nó já não é comigo, não. Já tenho dois aqui, ó. Vou te mostrar. Vou encher todos. Ele vai ficar numa aparência meio esbranquiçada mesmo, por causa do álcool em gel, tá? Ele é muito bom, gente, o álcool em gel. Eu super indico, viu? Super indico. Você fazer isso aqui com seus saquinhos. Porque muita gente fala, ah, a bexiga tá cara. Então já aproveita aí Então, a minha opinião, já aproveita aí o saquinho de geladinho que você vai ter um monte, né? Pra quebrar o galho tá ótimo. Tá bom? É bom que a gente já vai fazendo isso, já vai desinfetando a mão, né? Tô aqui. Fazendo o nozinho. Vai fazendo isso em todos. Aí o que que acontece? Ele ajuda a conservar mais. Para quem não tem condições também de comprar o gelo seco, super indico o gelo seco, porque por mais que tem gente que fale, eu não tenho problema nenhum com descongelamento, não sei o quê. Tem gente que fala isso, né? Não tenho problema nenhum com descongelamento do meu geladinho. Minha cooler é muito boa, meu isopor é muito bom. Isso é tudo papo furado, tá? Geladinho cremoso. Ele tende a amolecer com mais facilidade mesmo. A não ser que a pessoa ela jogou um gelo seco ali dentro. E eu conheço logo de cara, tá? Uma pessoa abriu o isopor pra mim, ou a caixa térmica, pra falar que não tá descongelando, porque a pessoa
a caixa térmica é boa, o isopor é bom, eu já acho na hora o gelo seco, dá vontade de esfregar na fuça da pessoa. Quando a pessoa me fala que não coloca nada, eu vejo lá o vestígio que o gelo, o caminho ali do gelo seco. Tipo, gelo seco passou por aqui, sabe? Porque às vezes a pessoa vem de. É, trabalha hoje com gelo seco. Quando você chega, você não tem onde armazenar ele. Ninguém coloca ele na geladeira de volta. Deixa ele lá mesmo no isopor. Aí no outro dia vai, ele tá lá ainda. Por mais que ele vai diminuindo, mas quem conhece gelo seco conhece, tá? Então não confunda aquelas raspinhas de congelador antigo ou de freezer com gelo seco. Também eu sei olhar direitinho. O gelo seco no contato com a água também ele explode, viu, gente? Ele é todo especial, ele não é feito só de água, não. Ele é todo especial, por isso que ele demora de descongelar, demora muito. E por isso que ele conserva tanto as coisas. Então tem gente que quer muito sair por cima dos outros, tá? Então não se iluda. Quem deixou comentário aqui falando que minha caixa é muito boa e veio querendo indicar a marca de caixa. Isso daí é querendo te vender coisa, tá? Não tem essa dica, não tem esse segredo. Geladinho que vai. Que vai. Emulsificante, ó, que vai liga neutra. É, nessa porcentagem que eu mostro aqui pra vocês, eu coloco 1 litro de leite, a minha base, né? 1 litro de leite e 10 gramas de liga neutra, ele tem uma tendência a querer descongelar. O meu, ele demora um pouco mais, mas quando eu já pego ele com a menina lá que tá vendendo pra mim, chegam uns aqui já querendo descongelar. Não fica, não adianta a pessoa falar que sai meio dia de casa. 11 horas da manhã, volta às 6 horas da tarde e tá intacto. Durinho como se tivesse acabado de sair do congelador, que é mentira, é lorota, tá? Então aqui estão nossos gelos. Agora eu vou te mostrar como que você vai fazer em cima, tá? Aqui, ó. Suponhamos que aqui é a nossa caixa. Aqui é a nossa caixa, ó, de isopor. Aqui tá todos os geladinhos. Você vai colocar isso aqui por cima. Ele que tem que receber a refrigeração quente quando você tira a tampa. Então você vai colocar todo por cima, todos por cima. Deixa eu pegar aqui o isopor aqui. Ai, gente, tá todos ali um por dentro do outro ali. Deixa eu ver se eu tenho um potinho quadrado. Ah, tem esse potinho aqui de sorvete. Vou mostrar para vocês para entender que tem que desenhar. Aqui é a nossa caixa de isopor. Os nossos geladinhos estão todos aqui dentro. Então, você não pode colocar um lá embaixo, outro aqui em cima e ficar alternando, não. Você vai colocar todos aqui, ó. Faz de conta que tá selando aqui já, tá? Ó. Vão ficar, tem que ficar todos assim, ó. Protegendo os de baixo. Porque na hora que você vai tirar a tampa, os que tem que receber o calor é só esse aqui. Os de lá de baixo tem que estar recebendo um bloqueio. Desse da parte de cima aqui. E o álcool ajuda muito, gente, a evitar o descongelamento, né? Então você vai perceber. E também, né? Já quiseram comprar também o meu gelo assim é para chupar, né? Você não pode vender, tá, gente? Tô explicando direitinho porque tem gente que, né? Depois da moça, vocês lembram lá da moça que tingiu o chantilly com tinta guache? Tinta escolar, sim, gente. A moça tingiu, ela viu eu tingindo aqui, aqui lá na outra casa, né? Eu tingi vários chantilly de várias cores que eu tava fazendo um bolo arco-íris. E a moça deixou nos comentários: Ah, eu tô sem. Como que é esse corante aí? Ah, não tem esse corante. Serve tinta guache? Gente, nem acreditei. Então, por isso que hoje em dia, quando eu faço os meus vídeos, eu penso assim: Não, a pessoa ela não vai depois chupar, né? Ou vai? Não. Vai ou não vai chupar depois? Que ela tá com sede ali, não passou ninguém vendendo água. Ela, vou chupar um geladinho desse com água. Mas ela esquece que aqui tem álcool em gel. Tá bom, pode ser que não aconteça nada de. Não prejudique a saúde dela, mas eu não indico, tá, gente? Aqui é um produto industrializado, não tá falando que é um produto para comer. Tá falando que é um produto para limpeza, né? Assim, pra manter limpeza, pra eliminar bactérias. É isso que tá falando assim, para limpador de uso geral. Tá escrito aqui é isso, limpador de uso geral. Então eu vi que colocando ele dentro do saquinho, ele me ajudou muito a conservar os geladinhos. Nossa,
com 3 horas, 3 horas, 3 horas e meia que eu tava na rua, eu já sentia aqueles da parte de cima, eles ficando meio querendo, né, descongelar. Apesar que tem gente que gosta daqueles mais molinhos, eu vendia sem problema, mas eu falei, não, eu quero aumentar a durabilidade. E pesquisei muito para ensinar a fazer isso aqui. Pra vir aqui no canal mostrar uma coisa para vocês. Eu percebi que quem fez isso aqui um dia, né? Falou assim, olha, eu acho que dá mais certo assim. Aí eu peguei, testei assim e é do jeito que deu certo mesmo. Eu não sou criadora de nada, tá, gente? Eu pesquiso muito, eu pergunto muito para quem vende refrigerante. E aí, como que você faz para manter eles geladinho aí dentro da caixa térmica ou do isopor? A pessoa fala, ah, é gelo com álcool. Uai, gelo seco. Ah, como eu não sei fazer gelo seco ainda, eu vou adotar essa do gelo com álcool. E como eu também não sabia, acredito que muita gente não saiba também. Então, se você é uma dessas pessoas que não sabia fazer esse tipo de geladinho aqui falso, tá? Para conservar esse tipo de gelo falso aqui para conservar nossas coisas mais geladas, pode levar para praia para conservar suas coisas lá no isopor bebida, né? Você vai perceber que vai durar bem mais, tá? Então é isso, tá, gente? Que eu tinha uma aula super explicativa. Forre seus geladinhos com essa barreira de geladinho feito com álcool e água, tá? Que não é comestível, não é para chupar, é para depois que usar, se voltar inteiro sem furar nem nada, pode voltar pro congelador, tá? Agora eu pego eles, coloco no congelador aqui sem problema. Coloco aqui. Sem problema nenhum, gente. Nenhum fura, nenhum furou. E é isso. E depois fica um gelo bem durinho, bem durinho. Então é isso, tá bom, gente? Que eu tinha para falar para vocês. Olha, um beijo para vocês. Espero que vocês tenham gostado da dica, porque eu amo essa dica do gelo com água. É, do gelo com água. Do gelo com água. Álcool, da água com álcool, tá? Eu amo esse gelo, ele é muito, muito bom para manter as coisas geladinhas, tá? Ó, um beijo para vocês e boas vendas para nós. Volto, logo mais eu volto com mais dica, tá, gente? Tchau!